o dia que um time de cheaters eliminou um time brasileiro de um grande campeonato. Em meados de 2020, durante o ápice da pandemia, onde todos os campeonatos eram disputados de maneira online, a desconhecida equipe da Caos, jogando na época contra a MIBR, foi acusada de estar cheatando por conta desses lances. Enquanto isso, o MIBR vai fazendo as trocas, Fer já levou. As trocas, Fer já levou. O Xepa consegue levar o TRQ. Eu lembrei. O Ferzinho. Eu lembrei. Essas jogadas levantaram muitas suspeitas por todo mundo. Mano, até o Fallen na época tweetou que sim, tava esquisito. E não parou por aí. Dias depois, mais jogadas inexplicáveis. And before. E aí, qual a opinião de vocês? Eu realmente acho que eles cheataram, e a real é que nenhum deles depois conseguiu aí ter sucesso no CSGO. Meu sonho é ter 1 milhão de inscritos, vou pedir pra você se inscrever no canal, me ajuda a realizar esse sonho. E vem comigo que hoje eu vou contar para vocês